Tem um radar bem aqui, ó. Mano do céu, cidade do radar, velho. Fala, cambada! Tá de boa, velho? Salve, salve, família Junior. Tô aqui, mano. Galera, tô saindo fora aqui de Paraopebas, tá ligado? Fiquei aqui sábado. Cheguei sábado aqui. Hoje é domingo, já tô saindo fora. Mas viemos aqui para o evento, tá ligado? O evento teve aqui, top, vocês viram aí no vídeo anterior e tal. Não viu ainda, mano? Volta lá, volta o videozinho aí e dá uma olhadinha lá. Teve uns corres noturnos. Desde já agradecendo a galera aí de Paraopebas que me acolheu assim. Porra, velho, uma forma assim top demais, velho. Tô muito grato aí pelas amizades que eu tô construindo. Graças ao canal, graças a vocês, né, mano? Tem ajudado aí, tem fortalecido o canal. Então, moço, muito grato a vocês, velho. Tenho conseguido aí muitos amigos, mano, muitos parceiros. Eu tenho aprendido a diferença, mano, da galera da moto pra galera do carro. Infelizmente, mano, a galera do carro não tem a união da galera da moto, tá ligado? Eu tenho aprendido isso, mano. Eu tenho até aplicado isso. Eu tô andando na rua assim, eu vejo o cara de moto parado. Esse dia mesmo, o cara foi e caiu, mano, perto de mim. Porra, parei pra ajudar o cara, tá ligado? Mano, a gente se torna uma pessoa melhor, mano. A gente se torna uma pessoa mais solidária. Agora, de carro já é mais difícil, mano. Porque o cara... Porra, fala pra mim. Tu tá andando de carro numa estrada, tem um cara parado lá com o carro lá, com o alerta ligado. Tu vai parar pra ajudar, bicho? Seja sincero. Hoje em dia tá tão perigoso, mano, que a gente não consegue nem ajudar, mano. Porque a gente fica com medo logo de ser assaltado. Acho que o cara vai roubar a gente e tal. Entendeu? E com a galera da moto já não tem isso tanto, né, mano? Porque tu vê que só tá o cara sozinho, pô. E o cara de carro, tu não sabe se tem gente dentro do carro do cara, se não tem, se é uma emboscada pra ti. Então, mano, eu tenho aprendido isso, tá ligado? Com a moto, com a galera da moto aí. Independente de motoclube, a galera sabe que eu não participo de motoclube nenhum. Eu tenho meus parceiros que eu ando com eles, a galera que tem motoclube, mas eu não sou de motoclube fixo, entendeu? Eu ando com todo mundo, eu tenho a camisa dos caras do motoclube, eu tenho a camisa deles, entendeu? Eu ando com eles e tal. Outro radar aqui, ó. Vai contando aí dois. Entendeu? Eu ando com os caras, tá? Mas eu não tenho motoclube, né? Meu motoclube são os inscritos, mano. Meu motoclube são vocês, tá ligado? Alô, Paraopebas! Ó, radar de novo, mais um. Oh, meu Deus do céu! É bem aqui, ele aqui, a caixinha aí, ó. É 50, não, pai. 35! Tamo dentro! Olha a popzinha! Ah, moleque! Meu salve já pra galera da Pop, mano. Meu brother, a maioria é tudo Pop, mano. A gente anda tudo junto, não tem esse negócio de cilindrada não, mano. Eu sempre falo, eu ando é com meus brothers, eu não ando com a moto que eles têm não. Tendo duas rodas, mano, tem duas rodas, tem motor, tá valendo. Ai, cara, eu tô gripado pra porra. Tô melhorando, mas a voz tá voltando aos pouquinhos, tá ligado? Deixa eu avisar vocês aí, galera, que tem aí dois números do WhatsApp aí embaixo na descrição do vídeo.
Se quiserem mandar vídeo pra mim aí, colocar vocês aqui no momento dos inscritos, tá ligado? Manda aí pra mim, vai ser um prazer ter você aqui comigo, aparecendo aqui comigo, certo? Fala, cambada, beleza? Sou Ramon, moro em Fortaleza, sou inscrito do canal Juntor. Juntor, aquele abraço, mano, tamo junto, é nóis. Eu gosto de ter vocês aqui, mano, comigo. E toma aqui outro radar aí, ó. Três já, velho. É doido. Vamos fazer um sinal do Thor? Ah, moleque! Mas é claro que não vai fotografar, né, mano? A gente passou a barra da velocidade. Mas fizemos assim mesmo. Quer saber? Vamos que vamos, mano! Vamos rolar o cabo aqui agora, 170 km até minha casa. E outro radar, bicho! Fazer sinal do Thor de novo, mano. Que nós é enjoado mesmo. É. Sinal do Thor. E sim! Ele sim, papai! Pô, galera, tô procurando outra cidade, tá ligado? Pra conhecer. Comenta aí pra mim aí, mano. Coloca aí o nome da tua cidade aí, mano. Vê pra mim. Faz o seguinte. Tu vê a distância da tua cidade até a minha cidade, tá ligado? Que é Marabá, Pará. E coloca pra mim assim. Coloca aí embaixo aí no comentário. Vem aqui na minha cidade. Tá ligado? Eu moro a tantos quilômetros. Coloca a quilometragem aí. Eu vou fazer uns cálculos aqui, mano. Quem sabe aparecer na tua cidade pra gente... Quem sabe aparecer na tua cidade pra gente se conhecer. Tá ligado? Coloca pra mim aí, mano. Porque eu gosto assim, mano. Eu gosto da rolê, tá ligado? Eu gosto de fluxo. Mas, mano, viajar pra mim, velho, é doido, é o mais top, mano, que tem, mano. Viajar, mas eu gosto de conhecer outras pessoas, tá ligado? Conhecer outras culturas, né? Outros costumes, tá ligado? É doido, eu gosto demais, mano. Eu gosto demais! Mano, esse vídeo vai ser diretão, tá ligado? Que eu tô saindo da cidade aqui, mano. Vai desculpando as fungadas que eu tô dando no nariz aí, tá ligado? Eu tô doente ainda, mano. Caralho, que tá ruim, tio. Meu Deus. Me senti em Marabá agora, alguns lugares. Mas todo lugar tem asfalto ruim, né, bicho? Não posso ficar metendo pau na minha cidade também, não, que lá os caras tão arrumando. Os caras tão deixando arrumadinha a cidade. Saindo aqui da cidade e tal. Galera ali viradora desde ontem, moleque. Outra grana. Vem, meu filho, vem. É doida, BMW vem assim de cara, moleque, com a danada. Faz isso não, tio. Eu não conheço nada, mas os caras que me apresentaram aqui, tá ligado? A cidade. Os brothers aqui ontem e tal. Foi só a principal mesmo. Entrei numa rua aqui, mano, que eu não sabia nem onde eu tava. Aqui agora já manja.
o shopping aí, ó. Ai, voamos! A namorada aqui quase voou agora. Quebra mão, não é sinalizado, né, pai? Nós voa. Nós voa. Mano, tem mais radar aqui, velho, que eu não sei onde é, ó. Vou ter que voltar pra casa sem nenhuma multa, mano. Nada de multa, pelo amor de Deus. Aqui, ó, a plaquinha já aqui, cinquentinha e tal. Fica lá na frente. Mano do céu. Ah, ali a caixinha, ali a caixinha, ali. A caixinha aí, galera. Mas vamos fazer o sinal do top. Eita caramba! Família, fiquem com Deus, viu, cara? Obrigado, Paropebas. Obrigado aí. Tamo junto. Deixa eu enrolar o cabo aqui agora, velho. Que agora é estradão. Beleza? Fiquem com Deus aí, família. Obrigado por tudo aí. Obrigado por ter acompanhado aí o canal, viu? Seja bem-vindo. Se inscreva aí, mano. É nóis, olha aí. Marabá, 170 km. Bora! Valeu, família! Valeu!